Bom, boa tarde a todos. É... Vamos falar sobre educação. Então, eu queria começar essa nossa conversa com essa imagem. Essa imagem é uma, uma gravura do século XIV, 1300 e alguma coisa, que está exposta na Universidade de Bolonha, uma das universidades mais antigas que estão ativas no mundo, está sendo exposta nessa, ela, essa, essa gravura. E eu queria chamar a atenção nessa gravura para algumas semelhanças com o modelo pedagógico que a maior parte das escolas trabalha hoje em dia. Então, você tem 700 anos essa gravura. E queria que vocês procurassem identificar um, um professor falando no púlpito. Nós temos aqui uma turminha da frente, muito interessada, prestando atenção, copiando a matéria. É. Temos aqui uma turma do fundão, <laughs> conversando, batendo papo. Né? E temos aqui um camarada dormindo. É. É. Então, essa, essa, essa cara... isso tem 700 anos, gente. Tem 700 anos é uma metodologia pedagógica. Em que o professor fala, os alunos copiam, e a maior parte das nossas escolas, seja de qual, qual nível que for, trabalha com essa metodologia. Ou seja, nós repetimos um modelo pedagógico que tem 700 anos, ou mais. É o, o chamado modelo medieval, ou modelo escolástico. É, e muita gente diz o seguinte: precisamos superar esse modelo. Precisamos construir um modelo pedagógico em que o, em, o aluno não fique passivo na sala de aula em que o aluno participe ativamente, que ele seja o agente do seu, do, da construção do seu conhecimento, Essa, esse discurso da substituição do modelo pedagógico medieval por um sistema mais dinâmico é muito comum. Esse tido, é, isso é tido como um modelo mais inovador, um modelo mais arrojado. E o que eu gostaria de conversar aqui com vocês é que esse modelo dito inovador ele não é inovador. Ele é mais antigo do que o modelo anterior. Isso vamos, vamos, a gente vai achar isso lá em Sócrates. 2500 anos. Aquele modelo eu falei que tem 700 anos, talvez mil anos. O modelo escolástico ou medieval. Mas o modelo socrático, o modelo grego, o modelo clássico tem 2500 anos. E se, e se caracteriza em que perguntas. Sócrates nunca respondia. Ele sempre devolvia a pergunta do seu aluno com uma outra pergunta. E, e através desse processo de sucessivas perguntas ele estabelecia um diálogo. Surgiu o um método dialético, também chamado de Maêutica, que era a metodologia de Sócrates. Grega. Então, nós temos aí dois tipos de metodologia. Uma metodologia bem antiga, que é socrática, e uma metodologia mais recente, uma metodologia medieval, baseada na preleção. E há um, um conflito entre essas duas metodologias. Ok? Gravem esse ponto, vamos para esse ponto aqui agora. Gostaria que vocês observassem essa escultura. Essa é uma belíssima peça exposta na Basílica de São, Preto, de São Pedro, a Pietá de Michelangelo, todos conhecem Michelangelo. Esse é um monobloco de mármore, né? então Michelangelo foi lá tirando as outras pedrinhas né, até chegar nisso aí. Ele via antes, né? ele só tirou as outras que estavam na frente e, e chegou nessa, nessa belíssima peça. Agora, eu queria que vocês observassem também essa outra peça, belíssima também, belíssima, só que muito mais antiga, essa é do século de a.C., de, de, de escultores que provavelmente vocês não conhecem, pouca gente conhece o autor desses, dessa, dessa peça, também está exposta no, na, no Museu do Vaticano, lá na Itália também. Belíssima peça também. E queria que vocês observassem a semelhança da estética das duas peças. Elas estão separadas em 1.600 anos, mas tem uma estética muito parecida. Ou seja, por que, que Michelangelo, Michelangelo veio depois, né? Por que, que Michelangelo copiou uma estética anterior? Né? Isso é o Renascimento. Por que, que não é nascimento? Por que, que é renascimento? É renascimento por quê? Porque volta ao quê? Volta à Grécia Antiga, volta ao modelo clássico, vai se inspirar na estética grega e a partir daquilo vai fazer sua manifestação é, no caso, uma manifestação artística. Então, renascer no conceito do renascimento é buscar inspiração na Grécia Antiga. Se fala de renascimento em várias, em várias, em várias outras áreas também. Quando a gente fala da música, por exemplo, a música clássica. É uma manifestação que não é nessa época, não é no século XV. Tem um deslocamento temporal de uns 200, 300 anos. A música Beethoven 1800, início do século XIX. Então temos século XIX, século XVIII. Dá uns 300 anos de diferença da, do renascimento da arte, da, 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 da escultura, no caso. Então, é, o movimento do renascimento é um movimento de voltar né, no, no, no mundo grego, buscar uma inspiração, mas não necessariamente na mesma época. É engraçado que não existe esse conceito para educação, apesar do fenômeno existir. O que muitos educadores fazem hoje é um renascimento. Nós estamos voltando ao modelo grego, como Michelangelo voltou, como como os músicos, como Chopin voltou, como Chopin não diria, mas Bach como Bach voltou, né? É, isso a gente vai encontrar em vários vários é, pensadores. Vamos encontrar aí em Comênios, Rousseau, John Dewey, né? Rousseau inclusive através de um, de um livro famoso dele chamado Emílio ele dizia exatamente isso, que o aluno que deve construir o seu conhecimento. A gente pode se dizer que, que, que Rousseau é um dos precursores do construtivismo. Vamos encontrar isso em Rudolf Steiner, Maria Montessori, Vygotsky, Piaget, todos eles falando sobre a mesma coisa, e não só, no, não só em outros países, no Brasil também. Vamos encontrar aí Fernando Azevedo, Anísio Teixeira, Paulo Freire, Rubem Alves, todos esses falam uma coisa comum, em que o aluno deve ser o agente da produção do seu próprio conhecimento. Grego, Socrático... Não escolástico, não medieval. Muito bem. Então temos aí uma discussão. Se hoje nós formos em alguma conferência educacional, nós vamos encontrar essa discussão sempre presente. Muitos, muitos falam sobre isso, é muito charmoso, muito sexy, vamos dizer assim, conversar sobre isso. Mas tem um problema nessa discussão. Porque essa discussão ela. O predomínio dessa discussão de qual modelo deve ser, se é o seu escolástico ou se é o medieval, oculta ou abafa uma outra discussão igualmente importante, que é a discussão, que é uma discussão que não é tão sexy, vamos dizer assim, que é a discussão das metodologias educacionais. Como é que eu faço um aluno aprender? Como é que a gente faz efetivamente? Ele tem que ler, ele tem que fazer trabalho em grupo, ele tem que fazer prova de teste, ele tem que fazer prova dissertativa, ele tem que sentar na frente, tem que sentar atrás. Quer dizer, são procedimentos muito mais operacionais do dia a dia, e por não serem tão charmosos, vamos dizer assim, não tem espaço nas conferências educacionais. A gente discute muita filosofia, e eu não tenho absolutamente nada contra disso, eu adoro, eu estudo isso, eu, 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 eu me interesso muito por esses temas, mas não pode haver um predomínio. Então, se vocês olharem esse gráfico, o que, que nós vamos encontrar aí? É o desempenho do Brasil nessa prova, que, chama, que é PISA, esse exame, é um exame aplicado nos alunos da educação básica, uma prova de de línguas né, e uma prova de matemática. E a gente vê o resultado do Brasil aí, ele está muito atrás de países, eu não, eu não vou falar dos Estados Unidos, países da Europa, eu vou dizer o seguinte, mas Vietnã, é, Costa Rica, México, Uruguai, poxa vida, a gente, a gente teria que ser mais competitivo. E olha que 2012 ainda foi um ano bom no PISA, os anos anteriores foi, foi pior ainda. Então para mim é difícil dizer qual é a causa disso daí tem várias causas mas para mim eu acho que uma causa importante que é exatamente essa que houve uma uma, uma, uma ênfase muito grande na discussão mais filosófica do processo educacional do que na, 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 na questão mais procedural, na questão mais, mais, mais objetiva. e é interessante porque a academia ela gosta da ciência, ela defende a ciência e ciência tem método só que a academia não usa a ciência nas suas próprias entranhas, ela não, usa, ela não usa o próprio método científico para dizer o que funciona e o que não funciona. Que existe método para dizer isso. Mas existem pesquisadores que fazem isso, estudiosos, que testam, que comparam metodologias e provam que essa funciona e aquela não funciona. Isso, principalmente nos últimos 20 anos, tem aparecido bastante resultados da neurociência, da, da psicologia da aprendizagem, que é um novo campo que precisa ser mais, mais observado. Não tanto o aspecto filosófico ou histórico, mas o aspecto de científico. E a ciência chegou a quatro conclusões importantes com relação ao aprendizado, que eu gostaria de destacar aqui as quatro conclusões. A primeira, com relação à memorização. Então essa discussão que existe sobre aspecto filosófico baniu a memorização. Então se diz aqui, o um aluno não pode decorar, o aluno tem que é, saber mobilizar o conhecimento. Né? E é mais ou menos isso, né, gente? Ele tem que aprender alguma coisa, ele tem que decorar alguma coisa. Então você imagina se assim, teve um, um palestrante que me antecedeu aqui, ele foi, teve um infarte, você imagina, ele, ele, tá, ele está na, na mesa da cirurgia, o cirurgião está tá operando ele, de repente ele vê um vaso sangrando, ele fala, que, que vaso que é esse mesmo? Pega o livro de anatomia aqui, deixa eu ver aqui. Fala, não pode, pô, ele tem que saber. O, o piloto está levantando o voo, começa a piscar uma luzinha, ele fala, o que, que é aquela luz? Né? Pega o manual ali, porque eu quero Não, ele tem que saber. Então existem então a memorização não. Isso é um assado importante recente, não, a memorização não pode ser banida, ela, ela é importante, é preciso que haja memorização dentro de um contexto, dentro de uma realidade, não decorar por decorar, é que a palavra decorar, ela tem uma conotação subjetiva, mas se você troca decorar por memorizar, a situação é diferente, mas cá para nós é a mesma coisa, tudo depende do contexto. Segundo achado importante existem técnicas existem métodos que funcionam e métodos que não funcionam então é possível aprender a aprender é, existem técnicas que, que, que mostram como o que, que é, é, com efetivo pode ser o aprendizado então os, o mas acontece acontece que a maior parte dos programas de capacitação de professor de formação de professor não discute muito essas técnicas não há espaço para essas técnicas. Então, na educação fundamental, se a gente vai nos cursos de licenciatura, muitas vezes, que formam os professores da educação básica, não há muito espaço. Há muito muito espaço para discussão filosófica, que volta a destacar, eu acho super importante, eu gosto, eu estudo isso, mas não pode ser só isso. Tem que ter espaço para essa discussão menos sexy, vamos dizer assim, mais, mais procedural. Né? Então, eu acho que eh, quando a gente fala de educação básica e a gente informa esses professores no curso de licenciatura, tem pouco espaço para isso. Quando a gente vai para a educação superior, a situação é muito pior. Porque os professores de educação superior se formam em mestrado e doutorado, e mestrado e doutorado não aprende nada disso, nada. Nem em filosófica também, não aprende nada disso. Vai aprender sobre outra coisa, menos como dar aula, né? Então, eu acho que existe uma, uma questão importante aí. Uma terceira questão: muitas técnicas são contraintuitivas. Então assim, eu, eu tenho um exemplo que é o seguinte, muitos professores contam, eu pergunto assim, você gosta de ler e sublinhar o livro enquanto lê? Tem muita gente que faz isso aí, que sublinha enquanto lê. Aí eu pergunto, isso é bom? Aí os caras falam, não, para mim é bom, não, não, não é para você é bom. Você recomendaria que seus alunos fizessem isso? Se bem que vai estragar os livros, acho meio esquisito isso aí, mas é, você recomendaria que os seus alunos fizessem isso para aprender mais? Aí alguns falam, não, eu acho que sim, eu acho que não. Mas eu falei, bom, peraí, não é achar, é ciência, gente. Ciência o que, que é? Um grupo faz, tem um grupo controle que não faz, aplica a mesma prova, vê quem aprendeu mais. Isso é ciência. Né? Tem que comparar, tem que ver resultado, Será que vale a pena sublinhar, não vale a pena sublinhar? Né? E o, e o, só que os estudiosos fizeram esses estudos. Há estudos que provam, teve um, teve um pesquisador que estudou exatamente isso, e ele viu que sublinhar não adianta, não adianta nada, né? É o achado que ele, que ele encontrou. Outro estudioso fez o um, fez um estudo seguinte, ele, ele, ele estudou o efeito de você ler várias vezes a uma matéria antes da prova. Você dá a aula e ele lê de novo. A releitura também não conseguiu provar que a releitura tem eficiência. Como? Testando. Um grupo faz a releitura, quer dizer, dá aula para todo mundo, separa em dois grupos. Um grupo faz a releitura, outro grupo não faz. Aplica a mesma prova, vê o resultado e não conseguiu provar. Então a gente tem que ler esses trabalhos científicos, estudar isso, produzir novos conhecimentos dentro dessa lógica científica ao lado da, do lado filosófico. Porque no lado filosófico tem questões importantes que eu vou mostrar aqui agora, que é o quarto item. Esforço ainda não inventaram com toda a tecnologia uma máquina que bzz, dá um choque na cabeça do aluno e ele aprende. Ele tem que se esforçar. Ele tem que se empenhar. Não é qualquer esforço. Já falei questão da, da releitura. Né? Ler por ler, isso não, não torna o aprendizado mais é, eficiente. Há es, há, mas há um esforço, há técnicas que produzem mais resultado. Uma é o seguinte: muito simples. O professor dá aula, de repente ele para a aula e faz uma pergunta. Bom, do que acabou de falar. Então, gente, por que, que vocês acham que, que. Qual é a diferença que tem entre o método escolástico e o método grego, método clássico grego? Né? Nessa hora.

quando essa pergunta é feita uma semana depois da aula, o efeito é maior ainda no aprendizado. Porque ele começou a esquecer, e aí o esforço dele vai ser maior ainda para lembrar aquilo. É chamado de spacing effect. Então, nós temos o spacing effect e o, e o, e o testing effect. Esses dois é, efeitos são efeitos comprovados cientificamente que produzem resultado. Então, tem técnicas que produzem e técnicas que não produzem. A ciência estuda isso. E, e, e cá para nós fazer pergunta em sala de aula. Não tem dificuldade nenhuma. Tem dificuldade se você imaginar o seguinte: eu tenho uma sala com 50 alunos, 60 alunos, 70 alunos, como é que eu vou fazer isso? Como é que eu vou perguntar para 50, 60, 70 alunos de uma vez e, que, e conseguir que aquilo, sei lá, pelo menos avaliar o resultado? Eu peço para levantar a mão: como é, que eu, como é que a gente faz isso? Aí que tem uma questão bastante importante. Sócrates não tinha isso celular. É. Piaget, que também não tinha isso daí. Os celu celulares, que em muitas salas de aula são banidos, e, a gente, e é uma realidade que, que, é, que é bastante complicada, porque todo mundo usa celular hoje, ele pode ser um aliado. Em vez de, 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 dos professores trabalharem contra o celular, eles podem trabalhar com o celular a favor. Como? Faça a, faça a pergunta, mas os alunos respondem no celular. E através do celular você consegue coletar todas aquelas respostas, mesmo numa turma de 50, 60, 70 alunos na sala. E aí você vai coletar aquelas respostas, olha lá. Isso não existia antes. Só pra, não existia para só. Você vai coletar essas respostas e você vai fazer aquela pergunta e você vai dizer o seguinte: Poxa, 90% do pessoal aprendeu. Vou seguir adiante. Ou então 30% não aprendeu. Só 30% acertou. Aí eu não, peraí, eu vou explicar mais. Então você não precisa esperar chegar ao fim do ano ou ao fim do semestre para chegar à conclusão que seus alunos não aprenderam. Você pode fazer isso aula a aula usando um método socrático, clássico, renascentista. Seja lá o nome que a gente quiser dar, que tem uma base filosófica, que tem uma base científica, através da tecnologia. Né? Agora veja o seguinte: eu falei para você, bom, se 90% aprendeu, eu vou adiante. E aqueles 10% que ficou para trás, que não aprendeu? É. Isso também é uma outra questão que vai revolucionar completamente a sala de aula. Porque esses dados, conforme os alunos respondem, tudo isso vai sendo coletado e vai sendo jogado num banco de dados. Então, o que acontece? Tudo bem, você seguiu adiante, mas o sistema sabe que aqueles 10% estão com dificuldade daquela matéria. Então, você pode depois tabular aquilo ali e fazer um direcionamento específico para aqueles 10% de alunos, mandando materiais complementares, leituras complementares para aqueles 10% de alunos. Agora, vocês imaginam se esse material que é enviado para esses alunos, ele é produzido colaborativamente pelos professores, que, que compartilham materiais, os alunos dão like e dislike nesse material... Então, você consegue, dentro de uma linguagem mais atual, saber qual material é melhor, de forma que cada aluno possa ter a sua timeline di didática. Quem está que falando sobre timeline didática hoje? Você então, fala timeline do Facebook, mas você pode ter uma timeline didática. Em que eu vou olhar a minha timeline de materiais ou de sugestões pedagógicas, que não são necessariamente apostilas, são, são palestras do TED, são vídeos do YouTube, são, são links da Wikipedia, que, que complementam aquele material conforme o desempenho dele em sala de aula a partir do, das informações coletadas com a resposta no celular então nós estamos encaminhando para uma época em que se vai ter um, uma, uma, que é possível é possível fazer um acompanhamento muito próximo do que está acontecendo em cada aluno em cada momento em cada sala de aula outros setores já descobriram isso Netflix faz isso ele recomenda livro, é, filmes para você a Amazon faz isso recomenda compras para você mas está é, é, na hora a gente fazer isso em educação também como Quero fechar minha apresentação com três mensagens principais. Primeiro, a gente tem que ir com a discussão além do construtivismo. Essa discussão é importante, mas ela tem que ir além disso. Nós temos que ir para as técnicas, para os processos, para as metodologias. Né? Existe ciência no aprendizado. Então, existem coisas que funcionam e coisas que não funcionam. E o terceiro, a tecnologia é nossa parceira, não é nossa inimiga. Então, queria agradecer a todos. Muito obrigado.